Quem é o famoso que mudou para Portugal? Portugal? Ele é ator. Ator? Ora as coisas. Lá ele faz novela, já fez alguns trabalhos. Que legal. Lá ele tem empresas, tem até um restaurante. Sim. E os filhos estão trabalhando. Um fazendo faxina, o outro auxiliar de cozinha. Cozinha. Um passeando com o cachorro. Ele botou os filhos pra trabalhar. Exatamente. Tá certo ele. Sabe quem é? Quem? Eu acho ele um ótimo ator. Quem? É o Marcelo Antoni. Ah, Marcelo Antoni. Ele vive lá em Portugal com a atual mulher dele, que é a Caroline. Ele vive com os filhos e com os enteados. Ele já tinha uma hamburgueria e esse ano ele abriu um restaurante de comida internacional com a mulher. Agora, o Francisco, de 20 anos, o filho dele com a atriz Mônica Torres, trabalha como auxiliar de cozinha. E o outro, que é o Lucas, o enteado dele, passeia com o cachorro e faz algumas faxinas. Então, a gente achou legal eles, todo mundo trabalhando lá. Não é porque meu pai tem uma hamburgueria, tem um restaurante, que eu não vou fazer nada. Ele pôs todo mundo lá pra trabalhar. Vamos lá, tá certo ele. Acho que ele tá certo, não tá certo? Tá certo. É claro, agora um tá na faxina, o outro tem um trabalho bom. Eu adoraria passear com o cachorro. Passear com o cachorro, é legal. Ó,